Eu, como presidente da associação, hoje me sinto no dever de esclarecer à população de Aurilândia o nosso papel aqui. Somos responsáveis pela administração do Lar Santana e viemos aqui hoje agradecer as doações recebidas, em especial a doação que tivemos da reforma e ampliação do Lar Santana. Essa doação veio através de Dom Carmelo e do Padre Joaquim. Como membro do Apostolado Santana de Aurilândia, nós pedimos agora à população a colaboração para continuarmos nesta empreitada. Então, vamos lançar aqui hoje a campanha do cimento. Pedimos a todos que tiverem condições de doar, que faça a doação para conseguirmos a finalização deste projeto da comunidade Santana. Pessoal, meus queridos irmãos e irmãs, comunidade de Aurilândia, nós iniciamos aqui na comunidade Santana a reforma e a ampliação do lar dos nossos idosos. É uma obra complexa, é uma obra grande e nós estamos fazendo isso para melhor atender os nossos irmãos e irmãs idosos, dar uma melhor qualidade de vida para eles. E nós, desde já, contamos com a colaboração de todos os irmãos e irmãs com doações. Quem puder doar um pouco de areia, quem puder doar um saco de cimento, quem puder doar alguma coisa, alimentação para os trabalhadores, todo tipo de doação é sempre muito bem-vindo. Então, sinta-se convidado, sinta-se sensibilizado por essa obra de amor, por essa obra de caridade que nós estamos fazendo para o bem dos nossos, das pessoas, nossos queridos que chegaram na idade mais avançada. Muito obrigado, grande abraço. A Aurilândia teve um presente muito importante no tempo do padre Erwin, com a construção desta Casa Santana, cuidando das pessoas idosas. Esta casa não responde em tudo às exigências legais obrigatórias e precisava e precisa de ampliação. Queremos pedir a cada um dos moradores de Aurilândia e todos aqueles que estão ligados a esta comunidade de colaborar na medida do possível para que esta obra renovada e ampliada possa ser de fato obra da comunidade, obra que contou com o apoio não só, mas também com a ajuda econômica através de várias maneiras, né, de colaboração, dinheiro, sacos de cimento, tijolos e aí por diante, que se possa dizer esta obra fomos nós que a realizamos e, portanto, é obra nossa e não vamos deixá-la às novidades dos tempos que mudam e que exigem cada ano e em cada período exigências novas. Sejam generosos, porque este problema da pessoa idosa é um problema do futuro e nós temos que garantir aos nossos idosos uma vida digna, um ambiente saudável e tudo o que precisam como agradecimento por aquilo que fizeram na vida.